tipo, como se tivesse filmando mesmo. Como se t... Agora sim. Marcel, olha aqui. Olha lá, tira a Julie daqui, gente. Ô, Dili, vai. Tirar ela daqui, ó. Tem que tirar ela daqui. Ô, tia, tira a Julie daqui. Ô, mãe, vem pegar a Julie, por favor. Vem pegar a Julie aqui. Ele tá espantando. Olha, o amigo do Kim tá vivo. Ô, amigo, você tá vivo. O cachorro tá vivo, ó. Ai, que bonitinho. Quem mais quer? Ó, vem. Quem mais quer? Ah, eu peguei ele te olhando, eu achei. Segura. O amigo do Kim tá vivo. Ai, Deus, só perdeu. Daqui a pouco o Marcelo tá subindo na árvore. Não, peraí. É, tá comendo no, na mãozinha dele. Gente, ela tá sofrendo. Não, deixa ela. Segura ela. Não, ela vai lá, vai expulsar o macaco. Aqui, tu. Olha, ele tentando pegar a banana inteira. É melhor que deu cacetada. Aqui, ó. Marcelo. Põe na tua boca. Põe na tua boca. Vem cá, morde um pedaço. Que nojo. Esse bicho na tua boca deve, deve passar doença, não faz isso aí. É, não. Senhora, é. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí já pega o pescoço dele pra já pra teve pra mais, mano. Eu vou colocar ela na churrasqueira. Ai, meu Deus. Pega o rabo dele, Marcelo. Pega o saco que a gente tá com a ponta dele jogando no chão. Tá faltando carne aí? A gente vende na feira. A filmagem aí, ó. Foi tudo embora. Ah, se ela ficar aqui, eu não vou descer. Ó, oh, segura aqui, tia, a câmera que eu pego ele. Nossa. Eu tô com a mão suja. Ó, oh, quem quer mais? Ó. Oh. Olha aqui no muro, gente. No muro tem mais. Onde? Aqui, ó. No muro, ó. Aqui, ó. Às vezes tá mais baixo, Marcelo. Ai, João, aqui, segura ó. Só um pouquinho tua filha. Vai. Segura um pouquinho, filha, que é pra tocar. Que bonitinho. Aqui, ó. Tá lá. Ó. A bolsa. Ó, eles estão vindo aqui, ó. Olha outro aí na sua cabeça. Ai, se eles cagarem na gente. Ó. Mas é coisa, ele não gosta muito. Dá um pedaço dessa banana, é. Marcel. Olha como eles são. Deixa eu pegar um pedaço. Marcel, tá vendo? Ó, dá pra aquele que tá perto da camisa. Isso, da Etienne, ele é filhote. Eu não quero, não como. Esse aí é filhotinho. Tá com ele. Ele pegou um pedação. Ele é filhote. Olha, Marcel, ele catou da minha mão. Um pedação, olha, ele fugiu. Olha aqui, tem um monte aqui, Tietchan. Não, aqui, esse daqui tem bastante ainda. Ei! Gostoso. Mais, vem cá. Tá. Que bonitinho. Ele tá puxando um monte, olha aqui. Ai. Ele pegou um pedação da minha mão também. Caiu. Tá. Quem mais quer? Tá você aqui, ó. Ó. Tô. Ai, cuidado, ele vai cair. Eles estão puxando. Vem aqui pertinho aqui, ó. Tô. Vem aqui, ó. Aqui, tio. Que gostoso! Olha a minha mão, que tá cheia de coisa aqui. Vocês não estão na minha mão? Tá. Olha isso daqui, isso aqui é grandão. Pega um pedaço grande e já se muda. Ele tem uma franja na orelha. Olha que coisa feia. O rabo dele tá na mão do Marcelo. Ele tem uma franja na orelha. Tem, então. Não tá te pegando no colo. Olha isso aqui de ponta cabeça. Tá. Aqui, senhor, também isso aqui. Um grêmio, ele tem uma franja na orelha, tá bicho. Oi, feio do caramba. Você tá filmando. Você tá filmando a luz, Jenny. É, Marcelo. Olha a delicadeza, Marcelo. Tá. Olha a delicadeza dela. Olha só. Ela é velha já, essa daí. Ela é conhecida. Ó. Ela é menina ou menina, não vi? Ai, tia, como é que eu vou saber? Ah, tá. Que saco, filha.
Tá, chega, tá. Meninas têm xoxota. Eu já tô com o braço doendo. E meninos têm saquinho e piu-piu. Tá, tá. Toma esse último pedaço aqui, Marcel. Dá pra eles, ó. Olha, esse é filhote. Tá. Esse que tá do lado do Bozo é filhote. Olha lá, é um filhote, Marcel. Aí chega 5 minutos com o braço pra cima já.